estão na moda, as franjas não estão na moda. É a tendência, não é a tendência? É a tendência. As franjas estão super em alta. Vocês podem observar nos editoriais, nos desfiles, nas capas de revistas, nas novelas e no nosso dia a dia aí nas ruas de Porto Alegre. Né? Então, é uma aposta muito interessante porque a franja, ela emoldura um rosto. Né? Independente do formato de rosto, existe uma forma de franja específica para este formato de rosto. Seja um rosto mais redondinho, seja um rosto mais afinado, um rosto mais formato de beira, aquele rosto mais oval. Então, existem vários tipos de franja, né? Desde a franja, aquela franja mais reta, assim como uma franja mais longa, mais ladeada, franjão, seja o cabelo usado para o lado, seja o cabelo usado dividido ao meio, isso são coisas que se adequam de acordo com o formato do rosto. Né? Mas as franjas estão em alta, apostem nas franjas, fica bonito, fica elegante, faz um cabo de cavalo, deixa aquela franja solta, fica um efeito super bonito, charmoso e ao mesmo tempo descontraído. Então não tenham medo, apostem nas franjas, porque as franjas estão super alta, super na moda, vale a pena essa dica para quem quer dar uma mudada no visual sem alterar o movimento de cabelo, porque às vezes uma franja ela pode assim, ó, remodelar todo o rosto sem ter mexido no movimento do cabelo. As nossas mulheres às vezes gostam de cabelo comprido, então a franja é uma maneira de dar uma mudada sem encurtar o comprimento do cabelo. Essa franja pode trabalhar ela com algum efeito de luzes, com ombre hair, com uma californiana, várias formas de iluminar esse rosto ainda mais com o formato de uma franja diferente, né? Seja ela longa ou mais curta. Então é uma dica interessante para quem gosta de dar uma mudada no visual, quem quer estar sempre antenado, estar sempre na moda, sempre dentro das tendências, é as franjas. A gente vai mostrar no vídeo alguns tipos de franjas que podem ser usadas. E uma coisa interessante também que a gente tem, que às vezes a pessoa tem vontade de mudar e não tem coragem. Então uma maneira interessante é experimentar uma franja. Existem franjas postiças, né, que a gente coloca, quando quiser usar, quando não quiser usar, volta para o seu cabelo normal de novo. Então eu tenho aqui, inclusive aqui no salão, algumas que eu trouxe da Europa. Então é uma forma da pessoa fazer um experimento. Experimentar, ver como é que eu vou me sentir de franja. Gostei, faz a franja definitiva. Não gostou, não faz franja. Então essa é uma dica que é interessante para quem quer mudar e tem um pouquinho de receio, experimenta. Experimenta a franja, vai se ver com franja. E se não gostar, realmente não faz o corte. Se gostar, se sentir bem com a franja, aí já é onde já pode fazer o corte mais definitivo da franja. Então, aí é a nossa dica de hoje sobre franjas. E qualquer dúvida que vocês tiverem, qualquer pergunta, sugestão inclusive, mande um e-mail para o programa que a gente responde com o maior carinho para vocês. Então, um beijão e até a próxima.